O resgate de um parafuso. Tomada 1. Hoje a gente vai resgatar um parafuso que caiu dentro da pia e ele se encontra no final deste cano, aproximadamente aqui. O foco da câmera não chega até lá, mas o parafuso é exatamente um deste. Então, vamos lá. Procedimento 1. Aqui uma chave que tem mais ou menos o comprimento do cano, que é onde a gente vai tentar puxar. Eu vou imantar a ponta dele, este mini magnetizador, oh. Certo? O bichinho tá potente. Solta, cara. Beleza, aqui na pontinha dele peguei esta haste para não deixar a ferramenta lá dentro. Agora a gente vai introduzir. Vamos ver se eu consigo pescar. Será que vai dar certo? Opa! Eu vi um barulhinho de metal. Não. Puta, meu! Não tô acreditando, cara. Consegui, velho. Olha ali. Puta que pariu! Eita, nós! Sucesso! Obrigado a todos que perderam 2 minutos e 50 segundos para ver isso. Valeu!